Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, clica aqui, ó, inscreva-se e depois vocês clicam nesse sininho aqui para receber todas as notificações dos vídeos novos que eu postar no canal. E aí, galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo do Clash Royale. O vídeo de hoje tá monstro, galera. Incrível, olha isso, Copa do Rei. 300 mil reais em prêmios, galera. Se uniu os maiores youtubers de Clash Royale do mundo e vão fazer esse mega evento que vai ser coisa de outro planeta, galera. Até gaguejei aqui que o bagulho tá insano, entendeu? Peguei esse conteúdo aí do Clash Royale Dicas, vou estar deixando na descrição do vídeo. É o canal não, né? A página do camarada aí que o cara tá arrebentando aí, sempre trazendo conteúdo de primeira pra gente aí. Vou estar deixando também o link de que vai direcionar direto pra esse evento aí, desse torneio aí sinistro, entendeu? Vamos ler aqui, galera. Os maiores YouTube do mundo se uniram pra fazer o maior torneio de Clash Royale já visto. Com prêmios que ultrapassam os 300 mil reais, galera. Que isso? É coisa de outro planeta. A Copa do Rei será disputada no dia 6 de novembro e contará com a presença de youtubers de várias partes do mundo. Nenhum brasileiro. São eles. Tá aí o nome dos caras aí. Quando você falar o nome desses caras aqui, você lê aí e vê aí. A premiação para o primeiro lugar chega a 80 mil reais, galera. Porém, haverá prêmios também para até a 56ª colocação, galera. Impressionante isso, muito top. Vamos ver aqui mais, ó. Os 8 melhores colocados serão confrontados com os 8 youtubers que estão patrocinando o torneio. E desses 16 jogadores sairá o grande campeão. Candidato anteriormente, nenhum youtuber brasileiro estará participando. Por que será? Isso daí eu não quero entrar em mérito disso daí, porque os caras lá são unidos demais, né, cara? Não tô querendo dizer que os brasileiros não são unidos, entendeu? Mas os caras estão mais próximos um do outro lá, então juntou eles lá e fizeram esse mega evento aí que vai acontecer no dia 6, né, galera? Top demais. Cara, impressionante isso. É coisa de outro planeta. Eu nunca tinha visto isso. Nem a Supercell chegou a pensar um dia em fazer isso. A Supercell sabe que tem dinheiro a rodo, malandro, mas só quer ganhar mesmo a Supercell, entendeu? Porra, muito show. Vocês de YouTube aí de fora aí estão de parabéns, que massa, muito ótima essa ideia. Eu espero que um dia aqui a galera do Brasil também se una pra fazer um mega torneio assim. Valeu? Eu espero que vocês tenham gostado. Então tamo junto. Fui! Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!